ver que criancinha, rapaz, mas que ferimento muito grave. Olha, rapaz, foi profundo. É. Que dó, rapaz. Mas ela caiu do berço. Do berço. Olha que coisa. Não pode deixar, não. Olha, vê que a criança começa já a fazer isso aí. Ela tem que comprar um berço mais fundo. Olha, eu vou ter que dar uma anestesia aqui, ó, que foi profundo pra mim. Mas ela vai ficar bem? Vai. Ai, meu Deus, eu não devia ter descuidado de você, filho. Vou ter que dar uns pontos aqui. Tá. Ai, meu Deus. Que dó, meu Deus. Foi profundo, mas levou 7 pontos. Nossa. Bastante ponto. O negócio foi meio feio. A quedinha que ela levou. Mas ela vai sarar logo, viu? Espero, meu filho. Mas é bonitinha, olha. Mas ela quer alminha, hein? É. Tadinha, acho que ela tá assustada, que não lembra nem. Eu vou passar um antibiótico pra ela, que vai pra desinflamar. Tá bom. E um remédio pra dor também, porque ela vai sentir dor, porque vai ficar por causa da pancada e o corte. Tá, mas não aconteceu nada assim, tipo, grave. Não, eu mandei tirar raio-x lá, mas não quebrou nada, não. Foi só o corte mesmo. Ó, mãe, como é que ficou o cortinho assim, ó. Você viu? Deu os pontinhos, caprichei nos pontos. Aí depois é só trazer ela pra nós tirar os pontinhos daqui uns 15 dias. Tá bom, que bom, meu Deus. Tem que fazer alguma coisa com nada, só é dar sempre limpar, né? E tem dar um antibiótico que eu passei e tudo. Mas tá bom. Você tem que lavar com sabãozinho neutro, né? Pra não arder também, que você lava com outro sabão, mas doer muito, né? Aí desinflamar. Agora que desinflamar, você traz aqui pra tirar os pontos. Tá bom. Aí você toma mais um cuidadinho com a sua filha, eu vou pôr essa parte aqui. Tá bom. Aí depois chega lá, você dá uma limpa. Bom, gente, foi esse o vídeo. Ficou assim o cortezinho dela. Ó, os pontos. E agora descobriu por que ela caiu, porque ela foi pegar o Caleb do chão. Super legal, né, filha? Ela é aquela criança que joga o brinquedo no chão e vai tentar pegar, mas não consegue, porque ela não sabe descer ainda do berço. O berço é grande pra ela. Ai, mas fazer o quê? Agora eu vou cuidar dos pontinhos dela, limpar sempre. É, daqui uns 15 dias eu tenho que levar lá no médico de novo pra tirar o ponto. E foi isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, deixe seu like, se inscreva aqui no canal, compartilhe esse vídeo com seus amigos, me dê sugestões de vídeo aqui embaixo. Ah, gente, e quem tem criança pequena também, se tiver algum adulto ou se você tem um irmãozinho pequeno, fala pra sua mãe tomar bastante cuidado, né, porque tem muita criança que cai assim também. Aqui foi só uma brincadeira, né, mas tem muita criança que cai assim também. E eu espero que vocês tenham gostado, beijos e até o próximo vídeo, tchau!